Fala galerinha do YouTube, estamos aqui com mais um vídeo da nossa série de sobrevivendo no Minecraft. E galera, antes de você me perguntar o que é isso, ai Victor, por que tem isso daí? Por causa que tem esse buraco aqui na frente da sua casa? Galera, eu estava jogando aqui um pouquinho offline. Nossa, uma ovelha, tá jogando offline e na hora que eu vi, galera, já tava de noite. Daí pegou, veio um creeper e explodiu. E daí ficou sem chão. Oh, veio lã e veio carne. Galera, hoje, como eu tinha dito no episódio anterior, eu ia catar comida, galera. Comida. Eu vou ir pra frente e lembrar que minha casa tá atrás. Quebra. Opa, achei uma galinha já. Essa galinha botou um ovo. Vem aqui, seu danado. Pronto. Catar esse ovo aqui. Ops. Tá ali na montanha. Vamos continuar reto aqui. Opa, já tem um porco, hein? Opa, eu vi um porco e ainda tem galinha, tem... Nossa, tem tudo aqui, hein, galera. Nossa. Coitado do lobo. O lobo não fez nada, galera. Mata a vaca. Matamos a vaca. Eu vou voltar pra nossa casa lá. Que eu acho que eu já tô com comida suficiente. Aqui. Aqui. Vamos lá, galera. Opa, pula. Galera, tem que achar carvão, velho. Deixa eu colocar essas duas carnes aqui. Colocar madeira. Já temos uma bifa. Outra bifa. Aqui mais duas carnes. Opa, já tô com fome, velho. Deixa eu só colocar todos aqui pra fritar. Daí eu já pego, já coloco e já como tudo. Galera, minha voz aí tá um pouco zoada aí. 11h24 da noite eu tô gravando aqui o segundo vídeo. Primeiro eu gravei, eu acho que era umas 8, 9 horas, não lembro. Não, era 8 e pouco. Daí eu tive que sair, galera. Daí eu falei assim, eu vou gravar o segundo vídeo, daí eu já posto amanhã. Beleza? Porque esse vídeo, se vocês quiserem, galera, eu faço 2 vídeos por dia. Daí eu acho que ficaria melhor. Eu acho, né? Se vocês quiserem, eu gravo 2 vídeos aí da série por dia, beleza? É nóis. Um frango rico. Galera, daqui a pouco, na hora que eu terminar essa comida aqui, eu vou atrás de minérios. Aqui, vamos lá. Galera, eu fiz até um baúzinho aqui antes. Vou guardar essas duas lá aqui, que na hora que eu voltar um ovo, guardar essas duas portas quando explodir outro creeper. Olha eu já falando burrada. Duas penas pra fazer arco, essas duas árvores, semente. E esses 2 couro pra nós fazer uma armadura. E é isso, galera. Vamos lá. Deixa eu só comer aqui. Come. Epa, já não preciso comer mais. Vamos lá. Aqui. Eita. Vamos lá, galera. Agora eu tô indo pra essa direção. Deixa eu ver se eu acho uma... Já sei. Galera, eu vou fazer o melhor de tudo, que é cavar dentro da nossa casa. Só que daí cavar pra baixo. Só que daí eu precisaria de
É tochas, galera, tocha. Isso é que é o pior. Não tenho tocha, ai, não tenho tocha. Eu precisaria de alguma caverna que tivesse tocha. Tipo assim, agora aqui de dia. Se tivesse, eu agradeceria. Já aqui em volta do rio, daí na hora que chegar... Aqui, deixa eu gravar. Deixa eu gravar colocando aqui uma torrezinha. Daí eu já sei que é voltando pro lado. Aqui. Ei, caceta. Galera, eu vou dar um corte aqui no vídeo até eu achar alguma caverna e já volto. Já volto. Epa, aqui. Bom, galera, voltei aqui. Eu não achei nada de caverna. Mas olha o que achamos. Temos 3 lãs. Agora bora fazer nossa camita. E agora vamos quebrar esse baú. E afundar mais nossa casa. Afundar. Afundar. Agora eu vou colocar mais essa carta aqui. E isso, boa. Bom, galera, vamos colocar aqui nossa cama. Aqui. Isso, boa. E agora vamos dormir, galera. Ai, que lindo dia. Deus do céu. Vamos lá abrir aqui. Galera, eu vou ter que fazer... Não, deixa quieto, eu faço depois. Vamos cavucando, galera. Lá pra... Eita, caramba. Eu tava até esquecendo. Os 2 baús. Aqui, outro aqui. Isso. E só. Porque o resto eu vou precisar. E agora vamos cavando lá pra baixo. Tomara que eu encontre alguma coisa, né? Carvão, essas coisas. Vamos continuar aqui, galera. Vocês devem estar enxergando nada, né? Se vocês estiverem vendo esses vídeos, galera, tipo assim, de noite, apaga a sua luz e fica só com o vídeo ligado. Eu acho que vocês vão enxergar. Nossa, mano, já tem que ter aqui, velho. Oxe. Vocês não viram isso? Galera, escuta. Vocês ouviram isso? Aí, galera. Isso é bizarro. Aí, galera. Deixa eu ver se é alguma coisa aqui fora. Ah, é um Enderman. Que susto, velho. Nossa, galera, corre. Mata, galera. Mata.
Nossa, galera, que bizarro, velho. Eles estão ouvindo? Bizarro, velho. O Enderman não era pra fazer esse barulho. Mano do céu, que bizarro. Mas, galera, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, deixe seu gostei, se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Deixe nos comentários se vocês acham que isso é normal do Enderman. Galera, é isso aí. Valeu, falou e até o próximo vídeo. Fui!